Olha, gente, muito obrigada por receber a gente aqui. Imagina. De coração, vocês são muito simpáticos. Obrigado. E vamos começar. Me tira uma dúvida. Vocês já trabalham juntos há muito tempo. Sim. Vocês tiveram passagem pela Vila Rica, os Caprichosos, Unidos da Santa Teresa, Vicente Carvalho. É, em cima da hora, saindo da Renascer e agora estou na Cubango juntos. Isso. Como é que começou essa parceria para o Carnaval? Começou em 2007, né? Nós recebemos um convite para fazer o Carnaval da Vila Rica de Copacabana. E a gente, naquela coisa, vamos encarar. Mas a gente foi encarar a situação, quero ser carnavalesco. Que a galera fala, ser carnavalesco. Não, quero ser carnavalesco porque começamos de um grupo E. Grupo de avaliação. E aí, no dia do desfile, Renato, para você entender que é uma chuva. E a Vila Rica era a primeira escola. Armamos a Vila Rica toda, a Vila Rica não foi campeã. E eu falei, eu tô no caminho certo. Então o caminho é esse. A chuva para poder lavar tudo, né? Lavou tudo e a gente seguiu. Começamos a seguir o caminho na Vila Rica. Fomos na Vila Rica 3 anos. Depois fomos pro Vila Santa Teresa. Não, Vicente de Carvalho. Depois fomos pro Vila Santa Teresa, fizemos aquele enredo do brinquedo maravilhoso, A Vila na Magia dos Brinquedos, que é um enredo que eu tenho o maior carinho, o maior respeito. E depois ficamos um ano parado, coisas nossas assim, seguimos outras coisas, a gente ficou meio desiludido com algumas coisas do carnaval, que acontece também, com o decorrer das coisas. E voltamos em cima da hora, mas aí o Rafael falou comigo, ai pô, voltar, não tô afim. Eu falei, vambora, vamos voltar no projeto em cima da hora. Em cima da hora caiu do grupo A pro grupo B, vamos voltar no em cima da hora. Pegamos o em cima da hora abraçando aquela comunidade de Cavalcante maravilhosa. Que na verdade, eu queria desistir de fazer carnaval. Por quê? Porque naquela época tava meio complicado, a gente deu aquela parada, e aí eu pensei, ah, vamos parar, Alexandre. Aí ele falou, não, vamos encarar essa. Encaramos. E... Obrigada, Alexandre. Graças. Calma, mas aí teve, aí tipo, pra em cima da hora, beleza, fizemos o carnaval lá, legal e tal, aí entramos na Renascer. Então nesses 3 anos na Renascer eu também queria desistir. Aí eu pensei, ah, Alexandre, não dá mais porque fazer carnaval dessa forma não vale a pena fazer, porque devido a todas as dificuldades que a gente passou, eu pensei, não, se isso é fazer carnaval, eu prefiro ficar de fora. Volto da aula. E aí, eu até comecei eu me matriculei na faculdade, tô fazendo nutrição. Você vai estar fazendo nutrição, vou botar na carnaval, não quero mais saber disso. Aí tô até fazendo tal. E aí, nessa questão de para, aí chega com o banco, aí eu falei assim, vamos, aí estamos aí. Gente, esse é o Leopoldo, tá? Leopoldo, ele quer interagir aqui, mas tranquilo. É. Quero dar boas-vindas aí a Cubango para esses dois feras aí, o Alexandre e o Rafael, que são promessas, né? Eles fizeram um grande carnaval devido a todas as dificuldades que a Renascer tinha e tem até hoje. O Ney, né, tá passando por essa dificuldade agora. E vocês se destacaram muito, né, em 2019, especialmente em 2019. E pegando um gancho já do que o Rafael estava falando, que da estrutura, dessas coisas todas, vocês agora na Cubango, que é uma escola estruturada, é uma escola que está acostumada a fazer espetáculo na Sapucaí nos últimos 2 anos com o Gabriel e com o Léo também, vocês acham que agora vocês vão conseguir colocar tudo que vocês sabem, que vocês não conseguiram colocar na Renascer, porque tinha essas coisas, enxugar projeto, então a gente sabe como é que funciona. Assim, eu vou falar um pouco, assim, que eu penso assim, só a gente ver um carro madeirado com madeira nova, pra gente é uma vitória, sabe? Quem é artista sabe o que eu tô falando, né? A gente vê um carro madeirado, é uma vitória, a gente vê um carro, o carro tá madeirado, madeira nova, eu consegui montar o meu projeto, e meu projeto tá indo 100% do que eu sonhei, tá indo pra ali, pra avenida. Isso já é uma vitória pra gente. Além de ter ferro, entendeu? Ter como a gente reproduzir as esculturas que realmente a gente deseja colocar no nosso desfile, entendeu? Ter os profissionais, entendeu? Em dia, então isso tudo faz com que a gente tenha vontade realmente de fazer carnaval no grupo de acesso, tá entendendo? Não querendo falar que a Renascer foi uma coisa ruim, não foi. Nos deu muita experiência, se hoje a gente tem a experiência que a gente tem, agradeço não só a Renascer quanto as outras escolas, mas graças a Deus a gente está feliz aqui e estamos tendo a oportunidade de fazer o que realmente a gente quer. E assim, eu queria só deixar aqui, eu tenho muito orgulho, às vezes as pessoas falam para mim, ah, mas
ser carnavalesco, não era ser modinha. Eu vim na Intendente Magalhães. Eu tenho muito orgulho disso, de falar, cara, eu tenho muito orgulho de, às vezes, chegar terça-feira, vai o Rafael lá na Intendente, a gente para o carro e a gente vai prestigiar, às vezes, uma pessoa anônima que a gente para olhar e fala, bem, você passa um filme na cabeça da gente. Óbvio que a gente tem que galgar muita estrada ainda, mas só pensar o que a gente já passou nas escolas abaixo, nos grupos inferiores, de não ter material para conseguir trabalhar, para a gente é uma vitória. Vocês estão numa escola que talvez, né, junto com a Imperatriz, a UPM, sejam as escolas com mais quesitos para poder, né, disputar um carnaval. Isso é muito bom para vocês como artistas, uhum, e ainda mais que estão nessa subindo um degrau a cada, sim, ano, porque pô, começaram com uma décima posição, depois o nono, agora sétimo lugar com a Renascer, que é um milagre, né? Espero muito que o Ney também consiga, junto com o Cris e com o Cláudio. O Ney vai conseguir. Então a gente considera que foi um grande resultado mesmo de vocês. Enredo, A Voz da Liberdade, Cubango 2020. O que vocês esperam passar para o público lá na Avenida com um enredo que traz a história do Luiz Gama, que ele foi considerado um dos maiores abolicionistas do Brasil? O que vocês esperam passar para o público? O que vocês querem passar para o público? Na verdade, Luiz Gama, ele ficou esquecido na história do Brasil. Então a intenção mesmo é passar essa mensagem, mostrar quem foi o personagem Luiz Gama, o que ele representou para a história do Brasil. Então, justamente é essa. A maioria não conhece Luiz Gama, então vai passar a conhecer quem foi Luiz Gama. Muitos também não conhecia a Carolina de Jesus, né? Nossa, ainda do papel Mara Renascer, ninguém sabia que era a Carolina de Jesus. Isso, às vezes, assim, fica até meio assim, por eu ser professor de história, às vezes a gente fica meio assim, você não sabe quem é a Carolina, às vezes você fica assim, quem é Luiz Gama, mas tem pessoas que não têm essa coisa de saber quem é. Então, essa mensagem que a gente quer passar, para as pessoas entenderem realmente, porque na Avenida, as pessoas vão conseguir entender quem foi Luiz Gama, o que ele fez pelo nosso país. Justamente, a intenção é essa, a intenção é passar a informação que muitos não conhecem. E aquela leitura direta mesmo, para as pessoas que estão ali na arquibancada ou nas frisas, e falar, caramba, eu estou conseguindo entender isso aqui, ó, ele fez isso, esse cara... E sair dali com aquele gostinho, eu tenho orgulho de ser brasileiro, eu tenho orgulho de... Com todas as dificuldades que o meu país tem, eu tenho muito orgulho de ser brasileiro, sabe? Esse cara fez muito, ele libertou 500 escravos, ele fez muito pelo nosso país, porque eu também posso fazer um pouco pelo meu país. Com 29 anos, né? Isso que eu chamo de... Assim, eu chego a me arrepiar, porque assim, se a gente parar pra pensar, Luiz Gama, ele tá na vida de todo o povo brasileiro um pouco, sabe? Se a gente parar pra analisar, todo mundo tem um pouco de Luiz Gama, todo mundo luta por um ideal, todo mundo defende uma causa. Então ele só pensava em defender sem dinheiro, sem nada, e defendia o povo dele. Isso é incrível. Não tem como falar de Luiz Gama assim. Gente, nós estamos falando do enredo, do grande enredo da Cubango, e quem não conhece vai pesquisar agora, por favor, porque vocês estão perdendo uma grande história. E, gente, Alexandre é professor de história e Rafa é professor de geografia. Olha o talento na Avenida, vocês vão ver. E, gente, uma coisa assim, analisando um pouco do trabalho estético de vocês, posso estar enganado, porque estou muito longe de ser carnavalesco, sou apenas um apreciador do maior espetáculo da Terra. A paleta de cores de vocês funcionou bastante em 2019, foi uma coisa que chamou muita atenção do pessoal que estava assistindo o desfile, né? A gente viu alegorias assim, e depois as alas seguindo, tudo uma cor, assim, um tipo, e o padrão foi crescendo, foi evoluindo, e é um talento que vocês têm dão um carinho a mais mesmo, e a gente pode esperar isso na Cubango, continuando essa essência. Na verdade, assim, isso o Rafael, que gosta de fazer essa montagem, ele pega vários pedacinhos de pano e vai colocando, fazendo montagem, e a gente vai construindo a paleta assim. Na verdade, essa questão das cores, quando a gente inicia todo o projeto, a gente já começa a imaginar, já fica imaginando que cor eu vou botar na cabeça da escola para poder impactar, e como a gente vai, ao decorrer do desfile, trabalhar, acrescentar a cor, porque eu acho que carnaval é isso, tem que ter cor. Sem dúvida. Então, quando na Renascer, ano passado, a gente começou com preto e branco, assim, então agora a gente tem que começar com colorido para poder abrir o desfile. Então, esse impacto que deu de você ver o preto e branco, depois você começar a ver o colorido, isso aí, como você falou, cresce o desfile. Sim, entendeu? Sim. E na Cubango, a gente vai iniciar
com uma cor também que, assim, da cor da escola, mas um pouquinho diferente, e eu acho que isso também vai impactar bastante. É, você falou do o segundo setor, também me chamou muita atenção, né? Aquele desfile que foi amarelo, né? Pegou aquela alegoria bela, por sinal, sim, e depois as alas também seguindo. Sim, sim. E aí veio o terceiro setor com aquela pegada mais branca. Isso, já. Isso, muito legal mesmo. Sim. Parabéns. Obrigado. E podem esperar isso na Cubango também, como o Rafa acabou de dizer. E é isso, galera. Essa foi a entrevista com esses dois feras. Fiquem de olho no desfile da Cubango. Muito boa sorte. A gente deseja muito boa sorte. A gente vai estar lá, ó, torcendo pelo desfile da Cubango, torcendo por vocês. E até a próxima, galera. Valeu, valeu, tchau. Galera.